Nós estamos começando mais uma edição do Roda Viva, o programa de entrevistas e debate da TV Cultura. O nosso entrevistado dessa noite é Ronaldo Caiado, presidente da UDR, a União Democrática Ruralista. E para participar deste Roda Viva esta noite, entrevistando o Ronaldo Caiado, estão aqui conosco o jornalista Carlos Azevedo, jornalista da TV Cultura, Dermi Azevedo, jornalista da Editoria Política da Folha de São Paulo e editor da revista Tempo e Presença do CEDI. Ana Márcia Weinschenker, editora do suplemento agropecuário do DCI. José Carlos Cafundó de Moraes, editor do caderno agropecuário do jornal O Estado de São Paulo. Rubens Zaidan, jornalista correspondente de O Globo em Ribeirão Preto. Dirceu Martins Pio, jornalista do Jornal da Tarde, que trabalha na cidade de Curitiba. Jorge Skosteg, editor responsável da revista Isto É. Paulo Marcum, jornalista da TV Record. Estão também conosco José dos Santos Reis, coordenador da área rural do SEDEC, que é o Centro de Estudo de Cultura Contemporânea, Gilberto Adrien, presidente da UDR de Avaré. E eu gostaria de lembrar você que está vendo a TV Cultura, Canal 2, aqui em São Paulo, assistindo Roda Viva, que começa neste momento, que pelo telefone 252-6525 você pode fazer qualquer pergunta a Ronaldo Caiado, o presidente da UDR, o nosso entrevistado dessa noite. O telefone é 252-6525. Bem, Caiado, vamos começar então com a nossa conversa aqui. A entidade que você preside, a UDR, ela é considerada por alguns setores da sociedade brasileira uma coisa que não existe. Alguns setores até do governo brasileiro. Ela é considerada por outros setores da sociedade brasileira uma entidade demoníaca, é o caso da citação de alguns casos da igreja. É considerada por outros setores uma entidade que defende os interesses de alguns privilegiados dentro da sociedade brasileira. É considerada por outros setores como uma entidade de salvação nacional. O que é a UDR? Bom, a UDR não é nada mais do que uma entidade que se propôs a organizar a classe produtora rural, certo? Desconhecer a UDR hoje, realmente, está lendo pouco ou está pouco atualizado. A UDR hoje existe em 15 estados com mais de 50 regionais. É uma entidade que mobilizou toda a classe produtora neste país e vem mostrando competência para isso. Dizer que a UDR é uma entidade com finalidades, como disse você, bem diabólica, isso realmente é também querer... Não fui eu quem disse, não, isso foi essa, sem dúvida, é um exemplo de essa algum colocação setor. Foram feitas por alguns homens extremados que querem denegrir a imagem de uma entidade que faz única e exclusivamente praticar democracia. Porque democracia é isso. São todos os segmentos da sociedade organizados em entidades. E é isso que a classe produtora rural se propôs a fazer quando criou a União Democrática Ruralista. Salvação eu não diria, mas eu diria que é a voz do produtor rural em todo o país. Essa é a UDR, é a classe produtora se organizando a partir de agora para ser representada, não ser colocado mais à margem das decisões, dos assuntos que nos diz respeito. Ela se organiza para ser representada... pedindo decisões que dizem respeito à classe dos produtores. Que tipo de coisa a UDR exige, a UDR pede? Veja você, no momento em que nós vamos traçar uma política fundiária, traçar um plano nacional de reforma agrária, nada mais justo do que estar a classe produtora rural representada lá e decidindo de como se faz uma reforma agrária neste país. No momento em que vai decidir problema de valor básico, de custeio, de preços mínimos, tudo isso... nós temos que estar presentes. Não podemos, de uma hora para outra, sermos chamados simplesmente para receber aquilo que já foi decidido, sendo que nós não tivemos sequer a oportunidade de participar nas decisões. Então, essa é a participação que a UDR vai praticar. E democracia é isso. Caiado, o Jorge Skosteg, da revista Isto É, tem uma pergunta a fazer para você, por favor. O senhor falou que a UDR existe para organizar os produtores rurais que têm sido colocados à margem das decisões do país, políticas e econômicas. Agora, a gente analisando um pouco a história, para não ir muito longe, nos últimos 56 anos, desde a Revolução de 30, o Brasil teve pelo menos 6 presidentes pecuaristas que estiveram no poder durante 31 anos. Para não ir mais longe, no atual ministério, há sólidos pecuaristas, como o ministro Brossard, o ministro Iris Rezende, o ministro Aureliano Chaves, o próprio presidente do Senado, José Fragelli, é também pecuarista, e até mesmo um grande cafeicultor, como o chanceler Roberto Costa de Abreu Sodré. O senhor não acha que o setor agropecuário está e esteve muito bem representado e com poder ao longo desses últimos anos? Eu gostaria de responder ao senhor da seguinte maneira. Esses homens, sem dúvida nenhuma, são políticos e são pecuaristas. Mas eu estava há poucos dias em Minas Gerais e ouvi um companheiro dizer
que uma pessoa chegava para falar com o presidente Tancredo Neves e ele perguntava, tem voto? Sim. Aí entra, não tem voto, deixa para depois que eu não posso perder tempo. E a classe produtora rural até hoje, você entende? Ela não soube se organizar, não soube fazer política, não soube se estruturar. Ela não soube dar respaldo àqueles homens que até numa certa fase quiseram dar apoio à nossa entidade. Então, o que a UDR tem feito é isso, é se organizar para que o voto da classe hoje seja para aqueles homens que realmente estarão lá no Congresso nos defendendo. Esses homens se sentirão respaldados com o nosso apoio. E nessa hora, sim, esses homens não serão lá simples produtores rurais e políticos, mas serão representantes da classe produtora rural. Esse é o grande problema. Nós temos que aprender a andarmos com as nossas pernas. E essa é a importância da classe estar organizada. Nós não podemos esperar que um senhor, que é presidente ou que é ministro de Estado, faça tudo por nós, sendo que nós não mostramos competência em nos mobilizarmos. Essa é a necessidade de estarmos estruturados em todo o país. Sr. Caiado, a próxima pergunta eu gostaria que o senhor respondesse é do Dermir Azevedo, trabalha na Folha de São Paulo e editor da revista Tempo e Presença, do CEDI. Doutor Ronaldo, existe alguma coisa em comum entre a UDR e a tradição família e propriedade? A UDR pagou alguma matéria da TFP na grande imprensa brasileira com pareceres de juristas sobre a ocupação de terras, segundo admitiu em entrevista à Folha a própria TFP? Isso é uma inverdade, isso é uma calúnia. A União Democrática Ruralista é uma entidade que se propõe a organizar a classe produtora rural. Ela é única e exclusivamente constituída por produtores rurais, sustentada por produtores rurais, sem vínculo nenhum com qualquer outra entidade neste país. É uma entidade totalmente independente. Seja ela com entidades brasileiras, com governo ou com entidades estrangeiras. Nós somos, sem dúvida nenhuma, a única entidade independente neste país, meu senhor. Não existe nenhuma ligação e muito menos financiamos pareceres de outras entidades. É uma inverdade isso aí. É uma maneira de querer denegrir, é uma maneira de querer assacar contra a nossa entidade. Sr. Caiado, a próxima pergunta é da Ana Márcia Weissenker, do Diário Comércio e Indústria. Eu gostaria de saber por que a União Democrática Ruralista mudou de linguagem. Eu me explico. Quando foi inaugurada a segunda sessão aqui em São Paulo, foi dito, por exemplo, que os produtores rurais iriam resistir com milícias armadas à política fundiária do governo. Recentemente, a UDR está dizendo que está disposta a colaborar com o governo, colocando o boi na mesa ou na praça. O que aconteceu? Bom, quem fala pela UDR são seus diretores, sim, seus presidentes. Eu peço desculpas à senhora, mas eu não conheço nenhum dirigente da nossa entidade que tenha falado dessa maneira que nós iríamos formar milícias e muito menos armarmos homens para nos defender. Sabe por quê? Eu gostaria de dizer à senhora uma coisa. Primeira coisa, nós, além de produtores rurais, nós somos brasileiros e conhecemos as normas e as leis vigentes no nosso país. Por que nós entramos na clandestinidade? Por quê? Sendo que nós temos que exigir desse país somente o cumprimento da Constituição Federal, do Código Civil, do Código Penal, nós estamos simplesmente usando esses elementos que temos para impedirmos os invasores, os agitadores que querem destruir o setor produtivo primário. Porque se nós pagamos impostos, se nós produzimos neste país, nós temos que cobrar do governo segurança. Nós não temos obrigatoriedade nenhuma de termos milícias e muito menos nos preocuparmos com isso. Isso é função do governo, única e exclusivamente do governo. E seria não só uma infantilidade, como também uma atitude pouco inteligente da nossa parte se nós entrássemos por esse lado. Bom, você falou que gostaria de ver as coisas na boca de diretores da UDR. O senhor Gilberto Adrien, que está aqui, que inclusive que é presidente da UDR em Avaré e secretário da UDR Paulista, ele me disse numa entrevista que em São Paulo não há mais como fazer reforma agrária, que deveriam pegar os sem terra, colocá-los em caminhões e levá-los para Rondônia. É essa a posição da UDR em relação à reforma agrária? Nós temos que explicar muito bem. Eu gostaria de continuar a resposta. O problema, minha senhora, do sem terra é uma coisa que nós, produtores rurais, como toda a sociedade brasileira, não aceita bem. Em generalidade, né? Sem terra, sem banco, sem televisão, sem indústria, né? Daqui a pouco tudo nesse país vira sem. O que nós temos e o que nós achamos que não tem sentido, minha senhora,
tirar alguém que já mostrou competência, que está produzindo, que está mostrando capacidade de produção neste país, que chegou e que desbravou essas terras desde seus antepassados, e que ele seja ali retirado, lhe seja dado títulos da dívida agrária, para colocar ali homens que não têm vocação nenhuma, não têm tradição nenhuma com a terra. Da mesma maneira como esses homens desbravaram e hoje moram, talvez com certa comodidade, próximo às grandes cidades de São Paulo, nós temos milhares de paulistas, de catarinenses, de paranaenses, de gaúchos, que estão aí aumentando as nossas fronteiras agrícolas, que estão aí sofrendo todas essas dificuldades, esses intempéries, essas doenças, estão desbravando este país. Agora, por que ter que tirar de alguém que já está produzindo para colocar uma outra pessoa que não tem nenhuma vivência, nenhuma capacitação para o trabalho? Nunca mostrou isso. Por que que esse homem também não pode ser ou mostrar ou participar também nesse desbravamento por esse país afora? Nós não podemos fazer, é uma reforma agrária punitiva. A reforma agrária tem que ser em paz e com justiça. Ela não pode ser dessa maneira de concessões a invasores. Porque de uma certa hora para cá, passou a ser concessões a invasores e aos homens extremados que querem usar a reforma agrária com ideologia, com pano de fundo demagógico e eleitoreiro. É isso que nós estamos denunciando. Ninguém é contra a reforma agrária. Agora, que ela seja feita sem agredir o setor produtivo primário desse país. Essa é a nossa posição. Senhor Caiado, eu tenho aqui as perguntas feitas por telespectadores, que a Ângela, a Isa e a Desirê estão atendendo, pelo telefone 252-6525. Tem um telespectador, Rubens, ele se identificou como Rubens, da cidade José Bonifácio, que é uma cidade da região de Rio Preto. E ele lhe faz a seguinte pergunta. Pela semelhança de siglas, UDR e UDN, pode-se dizer que o lema da UDR é hoje a eterna vigilância? Não. Veja você, quando a UDR nasceu, ela chamava Movimento Democrático Ruralista. Na segunda ou terceira reunião nossa em Goiás, um companheiro levantou a ideia e disse: o momento é de união. Eu acho que essa palavra tinha que estar presente aí na sigla da entidade. E daí nós mudamos a União Democrática Ruralista. Não tem nenhuma ligação. Agora, é lógico que é uma entidade que se propõe a manter seus objetivos e suas metas no decorrer de todos esses anos e manter a classe unida neste país. Qualquer semelhança com a antiga UDN é mera coincidência. O Paulo Marcon, jornalista da TV Record, que está ali, gostaria de lhe fazer uma pergunta. Quantos bois gordos o senhor tem no pasto? Gordos, meu senhor, eu garanto ao senhor que em condições de abate nenhum. Quantos o senhor acha que existem no Brasil? É difícil para mim dizer, eu teria que às vezes usar dados que eu li pela imprensa, que o governo diz que tem, em termos de 400 mil bois gordos. E o senhor acha que essa questão da carne vai se resolver como? Veja, eu acho que isso é um assunto que nós podemos debater um pouco mais, que está sendo um momento assim, um assunto tão debatido e tão atualizado, e que estão tentando denegrir tanta imagem da classe produtora rural, estão tentando assacar contra ela, colocar como produtor rural sendo o vilão e o responsável por todos esses desacertos que vem acontecendo. Então nós teremos que esclarecer bem isso. Veja, nós, produtores rurais, nos cabe a função de produzir grãos e bois gordos. No momento da safra, meu senhor, nós temos que entregar isso aos frigoríficos ou ao governo nos seus armazéns. E o que aconteceu? No primeiro semestre de 86, eu sou um médio produtor rural, eu passei 45 dias na fila de frigoríficos do meu estado para poder abater minha boiada. Naquela época, as câmaras frigoríficas estavam lotadas. Nós pedíamos encarecidamente aos tecnocratas, aos homens responsáveis pelo setor de abastecimento deste país, que eles fizessem alguma coisa, que eles fizessem daquilo um estoque regulador, que eles atendessem a nós ali, porque naquele momento nós precisávamos realmente descartar o nosso plantel gordo. E nós passávamos 40 e tantos dias na fila. O governo, com isso, fez com que esses frigoríficos exportassem. E agora nós estamos aí com a escassez, com a falta de carne, importando carne congelada com osso, sendo que nós exportamos carne de primeira desossada e empacotada. Então, o que nós temos que deixar bem claro é que esses homens que, de uma certa maneira, também fizeram o plano cruzado e que aumentou o poder aquisitivo e que houve uma melhor distribuição de renda, deviam também contar com esse aumento do consumo da carne. Eles deviam prever isso. E não agora, quando eles viram que a coisa aconteceu e que eles não têm como suprir a demanda de carne, eles não podem, de maneira nenhuma, jogar isso sobre o ombro do produtor rural. Isso é muito grave, meu senhor. Eles estão transformando o produtor rural num vilão,
sendo que o produtor rural só fez por esse país trabalhar, produzir, pagar a dívida externa e as mordomias. O senhor acha, então, que os produtores rurais não são inimigos do Plano Cruzado? Pelo contrário, nós somos o maior sustentáculo do Plano Cruzado deste país. Nós somos o maior sustentáculo que o Plano Cruzado tem. O que nós só fizemos neste país é trabalhar e produzir. Nós nunca, meu senhor, vendemos nossas propriedades e entramos em ciranda financeira e nem aplicamos nem over, nem open, nem dólar no paralelo e muito menos em Banco da Suíça, não. Toda a nossa poupança, todo o nosso dinheiro arrecadado neste país foi para comprar terra e produzir grãos e produzir carne. Nós sempre tivemos como lema produção neste país. Nós nunca tivemos aqui lema de sermos agiota neste país, não. Então não podem fazer isso conosco. Agora, o que eu acho é que esses tecnocratas deveriam ter, no mínimo, a humildade. A humildade é uma coisa que o homem tem que aprender. Quando ele se sente todo poderoso, quando ele perde a humildade, aí sim, realmente, ele está próximo à queda. O homem tem que ter humildade para reconhecer, para dizer publicamente à sociedade, minha culpa, eu errei. Nós não fomos capazes de prever tudo isso. É hora de se fazer um racionamento neste país. Nós não temos como atender a demanda. Ou seja, o poder aquisitivo pode hoje comprar um quilo de alcatra 31 cruzados, mas nós não temos como ofertar a quantidade de alcatra necessária para todo mundo que quer comprar alcatra. Então isso, da mesma maneira como ele teve coragem de implantar o Plano Cruzado, ele deve chegar na televisão e dizer isso claramente. Nós temos que racionar. Não temos suficiência de carne para atender a demanda. Teríamos que abater todo o plantel deste país para atendermos essa demanda. E não é justo fazer isso numa época de entre-safra. Agora o que tem são um residual pequeno de carne em alguns estados por condições climáticas ou companheiros nossos que fizeram confinamentos. Agora eu pergunto, é justo agredir um companheiro desse? É justo confiscar os seus bois? E eu respondo por essa classe que eu estou aqui representando ela hoje. Ele não quer 215, ele não quer 280, ele não quer nada pelo boi. Ele só quer uma coisa, que pegue o seu boi na fazenda e que lhe dê em troca um trator, um caminhão, uma plantadeira ou a mesma quantidade de boi magro pelo preço de 28 de fevereiro congelado. É isso que nós queremos, porque nós, para produzir neste país, estamos comprando tudo no paralelo, estamos comprando tudo com ágio neste país. Nós não queremos um centavo preço da nossa arroba. Queremos que nos dê tudo isso que é necessário para nós continuarmos produzindo neste país. É isso que nós queremos. É um grande absurdo, é uma grande calúnia querer jogar sobre nós como sendo adversário de Plano Cruzado. Esses homens que nunca produziram, nunca fizeram nada pelo desenvolvimento deste país. Sr. Caiado, o senhor disse no decorrer dessa resposta que os tecnocratas deveriam fazer um meia-culpa, admitir alguns erros. Qual é o meia-culpa que os produtores rurais fazem, os pecuaristas fazem nesse momento? Nós, meu senhor? É. Nós viemos denunciando isso há 15 anos. Os pecuaristas não têm esse meia-culpa a fazer? Por quê? Se tudo que nós tínhamos, nós entregamos no período da safra. Há 15 anos, há muito mais nesse país, não tem uma política de apoio à agricultura e à pecuária. Há quanto tempo nós vemos denunciando que nós estamos abatendo nossas matrizes para termos condições de sustentar nossas propriedades? Há quanto tempo nós vemos dizendo que o preço mínimo que estão estipulando para a agricultura neste país não é de maneira nenhuma suficiente para nós continuarmos produzindo? No momento em que se falta leite, meu senhor, qual é a medida do governo para se estimular a pecuária leiteira neste país? Quando nós vimos denunciando esse problema da carne, qual é que foi a atitude do governo? Uma atitude emocional, ainda dizendo que está cortado todo o crédito para a pecuária nesse país. Ora, meu senhor, não é por aí que se resolve o problema. É se estimulando, é aumentando subsídios e é fazendo uma política condizente que realmente nós vamos poder suprir as necessidades desse país. Numa economia de livre mercado, livre iniciativa, as pessoas têm o direito e até o dever, porque buscam lucro, de mudar de atividade quando não conseguem o lucro naquela atividade em que trabalham. O senhor conhece algum pecuarista que tenha saído da pecuária, algum fazendeiro que tenha saído desse setor e trabalhado em outro para ganhar mais dinheiro? Eu posso responder ao senhor da seguinte maneira. Eu conheço muitos grandes empresários que entraram na pecuária e na agricultura e que saíram dela e voltaram para suas atividades, que são muito mais lucrativas do que a agricultura e a pecuária. Agora, o senhor precisa saber de uma coisa. Existe uma vinculação com a terra, existe um amor, uma ligação quase que atávica do homem que gosta da terra com a terra. Uma coisa de vocação. De vocação, de tradição, o senhor entende? De capacidade de trabalhar na terra. E nós não podemos, de maneira nenhuma, dizer a esse homem que vendam suas propriedades e vão aplicar em outros setores que ele não conhece. Ele é um professor catedrático naquilo, de trabalhar e de produzir grãos e proteínas nesse país. Isso é que ele sabe fazer.
Senhor Caiado, eu gostaria... Eu acho que a maneira certa não é ele mudar de ramo, não. A maneira certa é o governo fazer uma política agrícola e uma política pecuária para este país condizente com a nossa necessidade. Porque não existe país nenhum desenvolvido do mundo sem que não tenha uma agricultura e uma pecuária forte. O senhor vai ter a oportunidade agora de responder a pergunta de uma colega sua, uma pecuarista, que Maria Elizabeth Carvalho, que gravou uma pergunta para o senhor responder. A pergunta vai entrar por ali, por aqueles monitores, por favor. Tudo bem? Eu sou proprietária rural de um estabelecimento que o INCRA considera como empresa rural. Apesar disso, vejo a reforma agrária como uma coisa necessária. O grupo que você lidera é tido como extrema-direita, mas a entidade UDR não representa a média do pensamento do setor. Qual o posicionamento filosófico de vocês? Para ser bem clara, qual é a distância que existe, que separa vocês do Zé Elida Veiga e do Sérgio Cardoso de Almeida? Bem, vamos ser bem objetivos. Senhor Caiado, deixa eu só fazer um esclarecimento para o telespectador. O senhor José Elida Veiga, que a pecuarista Maria Elizabeth citou, é o presidente do INCRA em São Paulo. E o Sérgio Cardoso de Almeida é um parlamentar que representaria os produtores rurais do estado de São Paulo. Por favor, a sua resposta. A posição da UDR é uma posição de centro, de equidistância de qualquer desses extremos. É uma posição daqueles homens que querem ver produzir este país. Essa é a posição e a defesa da União Democrática Ruralista, é a defesa da classe produtora rural. Se existem extremados em todos os segmentos da sociedade. Nós, a nossa postura, os nossos diretores, os homens que comungam conosco, são homens que têm o mesmo ideário da sociedade brasileira. O senhor Caiado, Rubens Aidan é correspondente do Globo, do Globo, em Ribeirão Preto, gostaria de fazer a próxima pergunta. Eu gostaria de saber se é verdadeira a verdadeira história do Ronaldo Caiado, que fazia panfletagem de esquerda nas estações do metrô de Paris e se transformou num líder de uma entidade considerada de direita. É verdade isso? Em primeiro lugar, nós temos que deixar bem claro que a União Democrática Ruralista nunca foi entidade de direita. Qualquer entidade que representa o produtor rural é uma entidade realmente de centro nesse país, porque a voz do produtor rural, indiscutivelmente, representa a maioria da sociedade brasileira. E a sociedade brasileira não é extremo nenhum. Certo? O senhor fazia a panfletagem? Bom, quanto a isso, eu devo dizer que eu conheço bem a tática da esquerda, porque realmente eu fiz uma boa escola, né? A CT Universitaire, sem dúvida nenhuma, é uma boa escola. E quando eu dizia que a esquerda tem um trabalho árduo, assíduo, perseverante, e que nós temos que reconhecer isso, e que por isso, para nós ganharmos espaço, nós temos que trabalhar como estamos trabalhando hoje, 24 horas por dia, porque eu me lembro bem que, para que você faça esse trabalho, na maioria das vezes era exigido que você estivesse presente nas bocas de metrô às 4 horas da manhã, 5 horas da manhã. Né? Então, isso é uma tática. Não é só isso. Quantos companheiros de lá foram fazer revolução em Angola, em Moçambique, no Chile e tudo? Então, eu conheço bem essa tese. E aprendi com eles e acho que tudo para ir para frente, sem dúvida nenhuma, nós temos que ter dedicação quase que exclusiva a isso. E é o que eu tenho feito dentro da UDR, dedicação e tempo integral nos últimos 90 dias. O senhor está se recusando a admitir, a dizer, a anunciar que a UDR é uma entidade de direita, o que é um direito seu. Agora, o senhor é conhecido admirador do prefeito de Paris, Jacques Chirac, que é um homem de direita. O senhor, quando estudou na França, voltou... encantado, digamos assim, com as ideias dele. Não só voltei, mas como continuo. Continua encantado pelas ideias de um homem de direita. Mas eu gostaria de dizer que existe uma diferença muito grande quando você está falando em direita e esquerda num país desenvolvido, num país do primeiro mundo. Certo? Enorme. Não existe essa conotação como se tem aqui. Lá, França... falar que é direita e que apoia o Jacques Chirac não tem nada a ver com essa conotação de país de terceiro mundo onde direita seria apoiar Pinochet e Ferdinando Marcos da vida. Não tem nada a ver. Lá o senhor é direita porque o senhor comunga com aquela livre iniciativa, com a não estatização. O que é ser direita limitações. No Brasil, então? Bom, ser direita em qualquer país que está saindo de um sistema não democrático e instalado uma nova república agora, seria estar comungando com um regime de exceção e de um regime autoritário. Isso não é a postura do produtor rural. Entende? Quando você se posiciona como direita na Europa,
você não se posiciona ao lado de regime de exceção. Pelo contrário, você se posiciona ao lado de homens que são progressistas, que são homens inteligentes, mas que não aceitam a estatização. E sim, são homens que reconhecem que um país, para progredir, tem que se progredir com a livre iniciativa. Isso é direita na Europa. Isso é direita em país progressista. O senhor diria que a UDR é uma entidade de direita à francesa? Não. Se a UDR nascesse e estivesse constituída em Paris, eu até aceitaria essa posição do senhor. Tá? Mas no Brasil era uma posição de centro. O Dirceu, jornalista da Folha da Tarde, trabalha em Curitiba, tem uma pergunta a fazer. Do Jornal da Tarde, desculpe. Senhor Caiado, a UDR defende a livre iniciativa e o governo da Nova República mantém o mesmo quadro de estatização da velha república. Os senhores são contra essa reforma agrária que o governo tenta fazer? E o governo insiste com essa reforma agrária que aí está. Os senhores defendem o livre comércio e o governo represa os preços da carne nos açougues, sem se importar muito com as distorções que isso acarreta lá no, nas bases de produção. Hoje, o governo da Nova República considera que os senhores pecuaristas são meros sabotadores do plano cruzado. Perguntaria, a UDR está em rota de colisão com o governo da Nova República? Não vamos generalizar, né? Não vamos dizer o governo um todo. Vamos dizer que nós apoiamos o decálogo do presidente Sarney. Mas entre o decálogo do presidente Sarney e aquilo que vem sendo praticado pelo Mirad e o INCRA, existe uma divergência de 180 graus, certo? Contra aquilo, realmente, nós não aceitamos. Veja você, propriedades produtivas foram desapropriadas. Os homens estão sendo assentados. Isso, se o senhor me desse um minutinho, eu gostaria de mostrar, porque realmente é uma coisa maravilhosa. Vejam vocês, quando nós denunciávamos que a reforma agrária é feita muito mais, está sendo feita atualmente muito mais com finalidades eleitoreiras e demagógicas. Veja os homens que foram assentados na primeira desapropriação em Goiás, onde estão colocando lá 46 famílias. Esse senhor aqui, Antônio Laurino, aposentado por velhice, um dos assentados. O outro, dos outros 46, a senhora Nazária Brandão Cardoso, ela tem uma atividade principal de lanchonete na cidade de Goiás. Esse terceiro senhor, Milton Duarte, proprietário urbano na cidade de Goiás. Essa senhora Nazária, além de ter a lanchonete, ela é aposentada por invalidez. Este outro senhor aqui é proprietário de 40 alqueirões de terra no nosso estado. Foi o outro benefício. Caiado, digamos que haja veja mesmo. Veja você que nós não somos contra. Nós somos contra os absurdos que estão sendo praticados em nome de reforma agrária. Agora, esse problema que o senhor está dizendo, de que o governo está estatizando as coisas, de que o governo está mantendo essa interferência em muitos setores, sim, nós devemos dizer que nós vamos realmente colocar o Estado no seu devido lugar. Certo? Isso é democracia. O Estado tem seus limites. E esse limite vai ser definido agora na Constituinte. E nós vamos colocar o Estado no seu lugar. Não é o Estado nos dizendo normas de cima para baixo, não. Somos nós organizados, conduzindo o Estado realmente de uma maneira como a sociedade quer. O senhor fala em erros, pois não, desacertos dessa reforma agrária do governo. Eu estive viajando pelas áreas de produção pecuária e dá para sentir que os erros, os possíveis erros dessa reforma agrária representam uma espécie de mola propulsora da UDR. A UDR está crescendo bastante, a uma velocidade muito grande, graças aos possíveis erros dessa reforma agrária que está aí. O presidente Sarney, ainda na semana passada, assustou todo o país ao dizer que dentro do governo há inimigos do plano cruzado. Eu perguntaria ao senhor, não há inimigos da reforma agrária dentro do próprio governo e, portanto, amigos da UDR por trás dessa reforma agrária que está sendo executada? Não, porque nós queremos deixar bem claro
que a UDR não é contra a reforma agrária, certo? O que nós temos que posicionar bem é que a UDR é contra aqueles que querem usar a reforma agrária com finalidade ideológica, eleitoreira e demagógica. Como isso que eu acabei de apresentar para o senhor. Essa fazenda aqui tinha um parecer contrário do próprio INCRA e foi desapropriada a pedido político. E os homens que estão sendo assentados lá, o senhor está vendo que é para atender pedidos políticos. Eu gostaria de que esses homens, que hoje já desapropriaram 1.035.000 hectares neste país em nome de reforma agrária, que já estão de posse de mais de 350.000 hectares, que mostrasse à sociedade, não só que viesse a imprensa dizer desapropriamos hoje mais 1 milhão de hectares. Não, vamos fazer isso não. Vamos trazer para a sociedade, desapropriamos 1 milhão de hectares, assentamos 100 e tantas mil famílias e aumentou a produtividade em tantos milhões de hectares, em tantos milhões de toneladas. Isso é que nós precisamos, meu senhor, é de mostrar resultado. Não é ver o que nós estamos vendo nesse país afora, que eu tenho andado esses estados todos, esses assentamentos do INCRA, todos aí desativados. Esses homens que foram lá assentados, quase 80 mil famílias, passando fome, sem condições nenhuma de produção. Então, o senhor não acha que primeiro deveriam arrumar a casa, arrumar essa estrutura toda que está em condições caóticas, para depois eles se atirarem na produção, ou seja, na instalação de novos homens que precisam de terra? Mas o senhor admite que a UDR cresce por causa de problemas como iguais a esse que o senhor está citando na reforma agrária do governo? Eu acredito sim que a UDR cresce nesse momento porque a classe produtora rural está sendo agredida em tudo. Veja, senhor, essa reforma agrária é um verdadeiro terrorismo fundiário, certo? Que está sendo praticada, não que foi sancionada. Já fomos ameaçados de excomunhão, de devassa de imposto de renda, de confisco, de lei de segurança nacional, de tudo. Quer dizer, isso, sem dúvida nenhuma, está congregando a classe. Só temos feito trabalhar nesse país. De repente, todas essas situações caóticas caem sobre os nossos ombros. Isso é bom para a UDR. Não é questão que seja bom, meu senhor. Isso está ensinando a nossa classe a praticar a democracia. E se pratica a democracia se organizando em entidades. E a UDR é uma entidade que agora o produtor rural sentiu a necessidade de se organizar. E vai se organizar, vai mostrar competência política, como mostrou competência em produzir grãos e proteínas neste país, se Deus quiser. Pois não. Durante a instalação da UDR em Ribeirão Preto, o senhor foi claro e firme. Disse que a reforma agrária não deu certo em várias partes do mundo e sugeriu que o governo fizesse as experiências nas suas próprias terras. Sem dúvida. E que a reforma agrária é coisa da moda, palavras textuais. Não, é de bom tom, né? Virou modismo, dizer, sou a favor de... Tudo bem, sou a favor de, mas vamos estudar com profundidade, não é? Vamos estudar com profundidade. A favor de, desde que seja, no momento em que for desapropriado algum produtor rural, que ele seja pago pelo justo valor e a dinheiro e à vista, certo? Senão, quem propõe deve dar o bom exemplo. O governo é o maior latifundiário do mundo, o governo brasileiro. Só em 13 estados eu tenho aqui levantado 112 e qualquer coisa de milhões de hectares neste país. Não custava nada começar por aí, aumentar o número de produtores rurais, ampliar a fronteira agrícola deste país. Aí sim. Do jeito que está, não está funcionando. Fazer cortesia com o chapéu alheio, meu senhor, aí não. Pelo amor de Deus. Senhor Caiado. Isso aí foi fruto de muito trabalho, de muitos anos. Um telespectador ligou para cá e ele fez uma pergunta em cima da pergunta que eu lhe tinha feito sobre meia-culpa dos produtores rurais. O senhor disse que não tinha meia-culpa nenhuma a fazer. Então, o telespectador Piva, de São José dos Campos, ligou para cá dizendo o seguinte. O senhor disse que os agricultores não têm nenhum meia-culpa a fazer. O que é que o senhor tem a dizer, então, a respeito do escândalo da mandioca? Que é um escândalo, eu vou esclarecer aqui para o público, que foi o seguinte. É um escândalo, como houve outros, em que os produtores rurais tiravam crédito para financiar plantio de alguns produtos, pegavam esse dinheiro de crédito dos bancos, aplicavam na ciranda financeira, coisa que o senhor disse não faziam, mas ficou comprovado que em vários casos ficou comprovado que era feito isso. O que o senhor tem a dizer sobre esses casos? Houve culpa desses produtores rurais ou seria mais uma coisa que foi a sacada contra os produtores? Não, isso aí foi levantado, foi comprovado, os homens foram presos, não é isso? Agora o que nós temos que responder para esse companheiro é o seguinte, que não se pode, por erro de um, de dois ou de alguns, denegrir a imagem de uma classe. Não é justo isso. Nós não podemos generalizar. Eu não posso agredir a classe de jornalistas porque uma pessoa não procedeu bem, nem a de engenheiros,
nem é de produtores rurais. Então eu acho que isso é um caso que existiu, foi punido, foi fiscalizado. Se outros existirem dessa maneira, deverão ser punidos também. A UDR, como produtor rural autêntico e verdadeiro, não comunga de maneira nenhuma com isso. Nós não somos esse tipo de homem. Nós somos homens íntegros, homens normais, pais de família, pessoas que trabalhamos normalmente e que somos conceituados na nossa sociedade. Então, a grande parcela da classe produtora rural são esses homens realmente tranquilos e trabalhadores e teimosos, porque numa dificuldade como essa que é produzida nesse país, continuem produzindo. Eu queria pedir a licença de todos que estão aqui no estúdio, sou Caiado, inclusive, que nós vamos para um pequeno intervalo e voltamos daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho a gente volta então e continuamos com Roda Viva. Até já. E nós voltamos então com Roda Viva, entrevistando nesta noite Ronaldo Caiado, presidente da UDR, a União Democrática Ruralista. E lembrando que você que está em casa assistindo TV 2, TV Cultura, pode fazer qualquer pergunta para o senhor Caiado, que ele vai responder aqui no Roda Viva. O telefone para quem quiser ligar para cá é 252-6525. Senhor Caiado, a próxima pergunta agora é do jornalista José Carlos Cafundó de Moraes, editor do Suplemento Agrícola do jornal Estado de São Paulo. Doutor Caiado, tem sido dito por aí, publicado nos jornais e tal, que a UDR é uma entidade bastante rica. Tem promovido diversos leilões, arrecadado bastante dinheiro. E eu gostaria de saber, então, o seguinte: quanto que a UDR tem em caixa e o que pretende fazer com esse dinheiro? Bem, nós gostaríamos, em primeiro lugar, deixar bem claro de que a UDR se constitui, que os produtores rurais constituíram uma entidade, a União Democrática Ruralista. E que para que ela continuasse formando novas UDRs, ela precisava de ter fundos, de arrecadar dinheiro. E a maneira com que o produtor rural achou para que essa entidade tivesse subsídio para poder continuar essa maratona por todo esse país foi promovendo leilões. Leilões de quê? Leilões de seus produtos, onde lá são doados desde uma galinha, saco de trigo, de arroz, de soja, de bois, café. De café, enfim, de tudo que representa a produtividade neste país. E aquilo é leiloado à luz do dia, é leiloado com a presença de todos lá que estão, e aquela renda, todos conhecem o quanto é arrecadado. Isso tem como finalidade, como objetivo da UDR, contratar uma assessoria jurídica de alto nível, contratar técnicos especializados para nos orientar no momento em que formos fazer o recadastramento junto ao INCRA, ou no momento em que as nossas fazendas são vistoriadas, porque, infelizmente, esses técnicos do INCRA não são homens imparciais, são homens parciais, são homens que estão lá muito mais por funções políticas e ideológicas do que técnicas. Então, nós tivemos que contratar tudo isso. Contratamos uma assessoria de imprensa para mostrar à sociedade o perfil real do produtor rural. E não isso que tentam colocar sobre nós, querendo nos transformar em verdadeiros vilões, em senhorzinhos malta da vida. Quem é que deseja transformar a UDR em vilões, na sua opinião? Veja, a UDR... Mas quem tem esse interesse? Quem teria esse interesse? Mas veja, a UDR é uma entidade que rapidamente extrapolou a fronteira de Goiás e chegou a 15 estados com mais de 50 regionais. Mostrou uma capacidade de arregimentação ímpar. O que aconteceu? Quando uma fração de homens extremados de esquerda viram o crescimento dessa entidade, que eles não tinham rédea, não tinham controle sobre ela,
eles tentaram denegrir a imagem naquela tese muito conhecida. Como eu disse a você, nós temos boa escola disso, que é de mentir, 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 até que alguma coisa fique para a sociedade. Aquela teoria mais ou menos parecida, que água que eu não bebo, eu não sujo. Essa ideia da ideia repetida mil vezes vira uma verdade não é de um homem de esquerda, é de um homem de direita. Mas é muito bem utilizada por eles, certo? Então eu devo dizer que essa orquestração foi feita por essas pessoas que viram que realmente a UDR nascia e crescia com uma rapidez ímpar e que ia, indiscutivelmente, participar decisivamente na parte política deste país. Como é que o senhor explica esse crescimento tão rápido da UDR que o senhor mesmo acabou de expor? Será que a UDR não via, né, no regime militar, ela não via problemas para os produtores rurais? Ela tinha sua representação no governo, nos interesses que estavam no poder. De repente, o país passou para uma fase mais democrática, de maior participação popular. A UDR perdeu, talvez, aquela representação tão forte que tinha no regime militar, onde a reforma agrária não era tocada, e ela aí sentiu necessidade de se organizar e vir à tona, lutar por seus interesses? Não teria sido isso que aconteceu com a UDR? De maneira nenhuma. Nós estamos queixando de uma política agrícola e de uma política agrária neste país há mais de 15 anos. E por que só agora? Certo. Só agora, no final do regime militar, alguns meses depois da posse de um governo civil, ela apareceu? Ela apareceu exatamente em maio de 85. Aí que ela apareceu. Quando a classe produtora rural recebeu uma proposta de Plano Nacional de Reforma Agrária, feito pelo MIRAD, pelo INCRA, pela CPT e pela Associação Brasileira de Reforma Agrária. Vejam os senhores, entidades que nunca produziram neste país e que estavam lá sentado à mesa e descrevendo o Plano Nacional de Reforma Agrária. Foi nessa hora, quando realmente faziam ali um plano nacional punitivo ao produtor rural, confiscatório, ideológico, nós realmente nós levantamos contra aquilo e constituímos a nossa entidade. E acoplamos junto com isso o problema da política agrícola, o problema do preço mínimo, da política pecuária e da política leiteira. Tudo isso foi acoplado neste momento. Agora, a luta da classe produtora rural vem de vários períodos até antes da Revolução. A próxima pergunta é do senhor José dos Reis Santos, representante do SEDEC, por favor. Sou professor e não perco o fascínio e tampouco a tentação pela análise. E o que me fascina nesse momento é a utilização da linguagem. O senhor Caiado, para se posicionar enquanto presidente de uma entidade de classe, tem a necessidade de criar os seus vilões. E, é claro, os vilões nesse momento são ou a esquerda, ou os técnicos do INCRA, ou CPT, Movimento Sem Terra, etc. Fascinante esse movimento da linguagem. Agora, seria interessante algumas respostas objetivas. E objetivas no seguinte sentido. O senhor fala que não se pode, por erro de um, denegrir a classe como um todo. E o senhor aponta, coisa que a gente precisaria investigar de uma melhor maneira, alguns documentos que, na sua opinião, qualificariam a reforma agrária nesse momento. Isso serve para denegrir a reforma agrária, no entanto, o escândalo da mandioca não serve para denegrir os produtores rurais. Mas tomemos a seguinte pergunta. O senhor recomendaria a aplicação da Lei Delegada número 4 ao especulador pecuário que, nesse momento, estivesse escondendo gado? O senhor está falando em defesa da legislação, o senhor está falando em democracia. A primeira pergunta é essa. A segunda pergunta é quais são as posições públicas e quais são as medidas concretas que a UDR já tomou contra a grilagem no estado de Goiás. Terceira pergunta, quais são também as posições públicas e as medidas concretas já tomadas pela UDR contra as milícias privadas que realmente existem, e isso está fartamente comprovado pela imprensa, no sul do Pará, no norte de Goiás e grande parte do Maranhão, em toda a região, enfim, do Grupo Executivo de Terras do Araguaia e Tocantins. Por favor. Respostas objetivas, por favor. Pois não. Quando o senhor disse que eu estou tentando denegrir a imagem de algumas entidades? Não, eu estou simplesmente denunciando aquilo que eles vêm fazendo e assacando contra a classe produtora rural. No momento em que nós
estamos falando que um homem que fez o escândalo da mandioca foi um grupo de, não é a mesma coisa de comparar com os absurdos que estão sendo praticados pelo MIRAD e pelo INCRA, que são órgãos responsáveis do governo para promover a reforma agrária neste país. Eu acho que aí não cabe de maneira nenhuma essa comparação do senhor. Em relação à primeira pergunta em que o senhor disse, que se nós estaríamos de acordo com leis de exceção para especuladores de carne, nós gostaríamos de responder muito claramente. Em primeiro lugar, num regime democrático, nós devemos abrir mão de leis de exceção, certo? Isso eu acho que é a postura de um homem democrático. E, em segundo lugar, eu devo dizer ao senhor que especulador é aquele que estivesse forçando a um preço maior, sendo que ele tinha uma quantidade enorme que viesse a resolver o problema. O que nós temos neste país é um residual de poucos companheiros nossos que têm, por condições climáticas ou por condições de confinamento, um boi preparado nesse período do ano. O que é raro, porque são poucos homens que têm isso. E eu estava dizendo ao senhor e respondendo, e falo por toda a minha classe nesse momento, que esses homens não são especuladores, meus senhores. Esse homem entrega tranquilamente o seu boi desde que o senhor o reponha em bois magros, desde que o senhor o reponha em tratores, em caminhões, em implementos agrícolas, sementes e adubos, tudo isso. Então, por que que ele é o especulador? A ele pode ter a lei delegada número 4 e contra aqueles que seguram os carros no parque, os tratores, que exportam para outros países, não pode ser usada a lei delegada número 4. Por que ser tão tendencioso só em cima do produtor rural? Só nós que temos que cumprir o acordo do congelamento de 28 de fevereiro? As outras empresas e todo o resto deste país pode trabalhar no paralelo? Então, esse é que é um grande absurdo. Isso é que nós temos que denunciar. Isso é que nós temos que mostrar à sociedade, porque para nós produzirmos no país, nós precisamos de todos esses implementos que nós estamos dizendo aqui agora, e nós não os temos. Nós estamos em fila de tratores aí há quase um ano para podermos recebê-los. Quando o senhor diz a respeito do problema de milícias que existe no interior, eu quero dizer que o que nós podemos ver, realmente, que não é o produtor rural que está formando e capacitando homens com preparação de guerrilhas no bico do papagaio, não. Não somos nós que temos nos presidentes dos nossos sindicatos homens formados em Nicarágua, em Cuba, com capacidade de desencadear isso no bico do papagaio, no sul do Pará e nem no sul do Maranhão, não, meu senhor. Certo? Não somos nós que estamos sendo subsidiados por dinheiro estrangeiros para trazermos a verdadeira luta de classe nesses pontos que o senhor disse que eu conheço muito bem. Esses homens que estão lá não são produtores rurais. Esses são dessas entidades que eu acabei de dizer ao senhor, que são os verdadeiros inimigos do produtor rural e da democracia neste país. Isso sim, e o senhor teve a comprovação quando foi feito o levantamento no Bico do Papagaio, quando chegaram lá e perguntaram onde estão as armas da ODR. Ah, não, eu li pelos jornais, né? Isso é que foram as colocações. Então, são inverdades, nós nunca nos formamos em milícias e nós não precisamos disso para nos defender. Nós precisamos da lei e do cumprimento da lei. Agora, os grandes adversários não somos nós. Só me desculpa, ficou uma terceira pergunta sem eu responder. Sobre a grilagem no Goiás? Da grilagem da terra, isso não é função da ODR. Isso é função do governo do Estado, que tem um órgão competente para tal. E que nós, produtores rurais, nunca apoiamos e nunca acatamos homens que se propõem a ser grileiros de terra. Agora, isso, o governo deveria realmente definir quais são e levantar essas áreas e punir esses homens. Não são produtores rurais. Senhor Caiado, tem uma pergunta de uma telespectadora, a Thaisa Helena Treviskov Dilha. Ela ligou daqui da capital de São Paulo. Ela faz, na verdade, duas perguntas em uma. Eu espero que essa moda de fazer duas ou três perguntas em uma não pegue, cada um faça uma pergunta só de cada vez. Mas eu vou colocar dessa telespectadora. E ela pergunta o seguinte: com que base o senhor pode dizer que todo trabalhador rural, como o senhor disse aqui, sem terra não tem base agrícola e nem conhecimento para trabalhar na terra? Não, eu disse sem terra. Desculpa. Que o trabalhador sem terra não pode trabalhar na terra. Sem terra. Não se diz trabalhador rural. Sem terra. Tá, se então, é sem terra, generalidade. É. Se eu vou ali no acampamento, tem um borracheiro, tem um bancário, tem tanta gente ali dentro, tem um homem de lanchonete, tem qualquer coisa, que então, nunca teve tradição e nem vocação. Pelo então, contrário. Então não são todos. Alguns deles têm vocação, mas não têm terra. Exato. Veja, eu gostaria de esclarecer para essa pessoa. A propriedade que foi desapropriada em Minas Gerais, no município de Itabuna, de Iturama, desculpa, de Iturama, em Minas Gerais, Fazenda Barreirão, desapropriaram lá uma fazenda, e nessa fazenda tinham 15 ou 18 arrendatários, homens capacitados que a vida inteira produziam nessa fazenda. O que que aconteceu? O INCRA foi lá e tirou todos esses homens, esses 15 homens que lá trabalhavam, que eram sem terra e que eram arrendatários.
E o que é que a UDR fez? Entrou com um mandato de segurança e voltou com esses 15 homens para o local. Defendeu sem terra, sem UDR? Dúvida. Não, sem terra não, meu senhor. Pelo amor de Deus. O senhor disse que os arrendatários eram sem terra. São arrendatários defendeu sem terra. Sem terra porque não tinha terra, mas não termo de que todo mundo tem sem terra. São trabalhadores rurais que têm competência, que têm vocação e que foram tirados desse local, que já trabalhavam lá. Esses UDR deu todo o apoio, entrou com mandado de segurança e retornou esse homem para essa fazenda que foi desapropriada. A segunda parte, então, da telespectadora Thaisa Treviscov-Dilha, ela pergunta como é que o senhor, sendo um partidário, tem um ideário liberal, que o senhor diz que é liberal, e sendo um empresário bem-sucedido, pode reclamar subsídios governamentais. Isso não seria admissão da falência da missão do empresário? Nós precisamos de subsídio, não é pessoal, não é para a classe, para uma política agrícola neste país. Nós vemos subsídios nos países mais desenvolvidos do mundo, no setor da agropecuária. Nós vemos subsídios nos Estados Unidos, no Canadá, na Argentina, na Austrália. Isso é normal. O governo tem que arcar com isso, o governo tem que subsidiar, porque o governo tem que saber que o produtor rural não dá conta de arcar com os intempéries, com secas, com imponderável. Sem dúvida. Então, isso aí não pode cair sobre o nosso ombro. Isso tem que ter a participação do governo para tal. Próxima pergunta, Carlos Azevedo, da TV Cultura. Foi não. Doutor Caiado, o senhor não respondeu para o Cafundó quanto dinheiro que a UDR tem já acumulado nesses leilões e o que ela pretende fazer. Eu imagino que... Tem se falado que a UDR pretende eleger uma bancada de 60 constituintes, mais ou menos. Então, eu estou me perguntando, quem são os eleitores que vão eleger essa bancada da UDR? Serão os boias frias, que são camponeses sem terra, os empregados das grandes fazendas, os pequenos proprietários rurais que também não têm terra suficiente para plantar, os assalariados urbanos, enfim, é a maioria. Se ela quer uma bancada tão grande, como ela vai fazer para ter esses votos? Bom, então eu preciso primeiro eu preciso de... Me desculpe, mas essa palavra do senhor última, nós não concordamos com ela. Nós somos homens que praticamos democracia e não compramos ideologia de ninguém. Agora, eu quero responder a pergunta. O senhor me disse quanto a UDR tem arrecadado. A UDR deve ter hoje feito, em todo o país, no máximo, uns 8 leilões de bois, de cereais. Certo? Esses 8 leilões de bois devem ter dado a UDR mais ou menos em torno de 25 a 30 milhões de cruzados. Quantas cabeças teriam sido vendidas nesses leilões? Veja, eu estou numa maratona dia e noite. Eu não tenho parado, eu não tenho condições de dizer a você hoje o levantamento atual de quantas vezes, mais em quantos lugares e tudo. É difícil. Existem lugares aqui, como em São Paulo, foram leiloados 2 mil bois, como lugares no interior de Goiás foram leiloados 600 bois, como lugares no interior de Minas Gerais que foram leiloados 150 bois e 50 sacos de soja, de arroz, essas coisas. É difícil para nós darmos esses dados hoje. Nós não estamos parando com isso. Nosso tempo é escasso, nós temos que trabalhar dia e noite para mostrar minha competência agora nessa constituinte. Agora, quando o senhor diz quem vai votar em nós e nossos candidatos? O senhor não é de formação muito urbana, o senhor deve conhecer o interior desse país afora. E o senhor sabe que o produtor rural é um homem que, graças a Deus, tem credibilidade na sociedade. Um homem que tem uma vasta amizade e que é amigo dos homens que trabalham com ele, como é amigo de todos aqueles seus vizinhos e sempre foi uma pessoa de credibilidade junto a clubes como a Rotary, a Lions e os outros clubes que ele participa. Então, o produtor rural, meu senhor, na política do interior deste país, sempre foi um importante cabo eleitoral. Sempre foi um homem que tem capacidade de arregimentar votos, que tem capacidade de trabalho e de persuasão. Porque ele é um homem sério, ele é um homem que realmente traz a bandeira do progresso e do social neste país, no interior principalmente. Então esse homem tem uma credibilidade enorme. E basta a sua posição ao lado de um deputado para que esse deputado seja muito bem votado nessa cidade. Mas não deixa de ser interessante, né, que os trabalhadores sem terra, os pequenos proprietários que têm terra insuficiente, iriam talvez votar nos candidatos da UDR, que é contra a divisão da propriedade. Não, pelo contrário, por que contra? Nós somos contra a destruição do setor produtivo primário. Nós vivemos muito bem e harmonicamente com os nossos trabalhadores rurais. Isso é que vocês precisam entender, não existe esse desentendimento e esse confronto que eles querem criar e orquestrar, não. Não existe, não. Esses homens trabalham conosco, têm condições realmente de ganharem dinheiro muito mais do que nas cidades e têm capacidade
de também comprar um pedaço, um quinhão de terra, lógico, mais distante nesse país, mas tem condição de comprar. Então, a grande verdade é que esses homens são companheiros nossos. Não existe esse divisionismo dentro da classe e muito menos dentro da UDR. Porque a UDR, sem dúvida nenhuma, ela tem que ser reconhecida que ela deu mostra de inteligência ao crescer. Ela não cresceu em capital. O senhor nunca viu a UDR ser fundada em capital. A UDR vai ser criada na cidade de São Paulo, não existe isso. A UDR sabe muito bem que qualquer entidade, para ser representativa, tem que ser representativa na sua base. E a UDR, ao nascer, ela primeiro, ela anda toda a região do estado. Ela cria todas as regionais. Ela leva ao produtor rural a necessidade e a mensagem da União. E depois de todas as regiões do estado terem sido visitadas, aí sim, nós nascemos com o DR forte estadual. Mas essa é o respaldo e é porque a entidade hoje é representativa. Não é entidade de cúpula, é entidade representativa do pequeno, do médio e do grande produtor. Ela tende a ser um partido? Não, a ODR não tende a ser partido. Ela vai continuar como entidade, ela é suprapartidária. Nós temos uma boa escola para isso. Ela não vai. Por que ela iria se transformar em partido político? Não tem necessidade. Nós temos companheiros nossos que são da Frente Liberal, do PDS, do PTB, do PMDB. Por que ela teria que se transformar em partido político? Não. Mas ela não se sente suficientemente representada pelos partidos PDS, PFL. Por quê? Ou PMDB. Nós vamos identificar o homem. Montando uma outra organização, uma outra entidade. Bom, se vai ter um outro partido futuramente, não é? Onde vão engajar todos esses deputados, essas várias siglas, nós vamos ver depois de 16 de novembro. Mas não a UDR se transformar em partido político. Sr. Caiado, o senhor tem viajado muito pelo Brasil todo, como o senhor mesmo disse, para organizar a formação da UDR nos locais onde ela não existe, evidentemente. Talvez o senhor não tenha visto aqui em São Paulo a campanha, o horário eleitoral gratuito. Tem um partido que fez um personagem chamado Rony Cajado, que eu queria que o senhor assistisse e desse a sua opinião sobre ele. Jovens, como você sabe, eu herdei 175 fazendas. Agora, com essa tal de reforma agrária, eu vou ter que sair da cidade e ir para o interior para conhecê-los. Como presidente da União da Concentração da Terra, para mim não existe o sem terra. Você é um sem terra, Juarez? Toma aqui um pouquinho de terra para você. O que o senhor achou? São os últimos estertores. De quem? Desses homens que estão desesperados. Né? Num momento de desespero, partem até para isso. Né? Isso realmente é quando falta argumento. Né? Porque você sabe que um partido que tem bandeira, um partido que tem realmente mensagem, eles não precisam de entrar nisso. A pessoa que entra nesse campo são aqueles que realmente, infelizmente, estão poucos capacitados e acham que é por aí, pela agressão, por essa maneira de tentar denegrir, que se vai angariar a voto. Isso mostra realmente que estão dando os últimos estertores. O senhor ali aparece, seria a representação das ideias que o senhor defende, aquela figura ali, de maneira caricata. Agora, ali ele diz uma coisa que o senhor disse aqui no programa, disse que os sem terra não existem. Bom, a palavra sem terra foi criada por homens que nunca fizeram nada pela agricultura por este país. Nunca produziram nada. São produtores de agitação. Os homens que criaram o tema sem terra, esses homens da CPT, me desculpe, mas eles têm know-how em agitação, em produção agropecuária, não tem nenhum. Eles foram os homens que criaram o tema sem terra. Esse tema não existe. Você chegar no interior e perguntar aqui, se eu chegar a perguntar trabalhador rural, posseiro, arrendatário, meieiro, todos eles sabem, senhor. Não, aquele lá é arrendatário, esse é meieiro, esse é posseiro. Todo mundo sabe. Você perguntar aqui, onde é que está o grupo do sem terra? Não existe aqui, meu senhor. O senhor deve estar enganado. Não existe essa palavra aqui no meio. Então, não existe isso no meio rural. Isso é uma terminologia criada com finalidades pré-eleitorais. O fato das pessoas de um determinado grupo social não conhecerem um jargão específico de outro grupo social, não significa que aquela coisa descrita por esse jargão ou aquele não exista. Existem homens que não têm propriedade, homens que trabalham na terra e não têm a propriedade da terra. Certo. Então, como existem também os sem televisão? Existem. Tem um grupo grande aqui, sem banco, sem indústria. Nós vamos criar todos eles agora? Hein? Então, quer dizer que eu acho que aí está encerrado esse assunto. Mostra que isso realmente não tem nenhum motivo para ser. A próxima pergunta é do Gilberto Adrien, que é da UDR,
daqui de São Paulo, por favor. Ronaldo, o produtor rural sempre botou a comida no prato do brasileiro. E o excesso nós sempre exportamos. Produzimos 15 milhões de bois e para o mercado interno nós produzimos 2 milhões e 300 mil toneladas. Em 85, o Brasil exportou 500 mil toneladas de carne para o exterior, em 86, 400 mil toneladas, contra a nossa vontade, contra a vontade do produtor, porque ia precisar no mercado interno. Isso rendeu US$ 1 bilhão para o Brasil, 35% mais do que toda a indústria automobilística e ninguém falou nada. O Brasil hoje é a 8ª economia do mundo e nós representamos, os homens do campo, 54% dessa 8ª economia. Você não acha que com esta política do governo está tirando o interesse do homem produzir no campo? Sem dúvida. Nós já estamos queixando disso há muito tempo. Nós estamos queixando por uma política agrícola condizente com as nossas necessidades para que venha atender tudo isso que você está dizendo, Gilberto. Descrevendo essa entidade que é a classe, que é o produtor rural, que vem sendo o maior sustentáculo deste país. Responsável por 54% do produto interno bruto. E, no entanto, nós não somos ouvidos, nós não temos uma participação nos assuntos que nos diz respeito e não temos uma política condizente. Isso, indiscutivelmente, desestimula. E isso é que está sendo responsável por termos escassez de leite, de carne e, se futuramente tivermos escassez também de arroz, de outros grãos, porque o pessoal está sentindo, ou seja, a nossa classe está sentindo desestimulada por não ter uma política condizente com as nossas necessidades. Próxima pergunta para o senhor Caiado é da jornalista Ana Márcia Weischenker, do DCI. Estou demorando muito a rodar aqui, vou fazer duas perguntas. Primeiro, a entressafra do ano passado foi pior que a desse ano. A gente teve estiagem, etc, etc. No entanto, a média de abates na entressafra do ano passado foi de 20 mil por dia. Agora está a 12. Gostaria de saber por quê. Em segundo lugar, logo a primeira fala sua aí, o senhor falou que a UDR veio para organizar a classe produtora rural. E que não existe política agrícola nesse país, quem defende os VBCs, preços mínimos, etc. Então, o que é feito da sociedade rural brasileira, das federações estaduais de agricultura, do Conselho Nacional da Agricultura? Quer dizer, eles não defendem os interesses dos produtores rurais, é isso? Vamos lá pela primeira. No período da entre-safra, só dizia que havia um abate de 20 mil. Vezes. Esses dados eu não tenho, eu vou responder, dizendo que o que levava o produtor rural a abater gado nessa época? No momento em que o produtor rural, o pecuarista, não tinha uma política pecuária, ele não tinha condições de manter a sua propriedade, porque ele não tinha recursos para que ele fizesse empréstimos no banco, o que, que ele fazia? Ele pegava, o que nós chamamos de matrizes, as vacas, e abatia. Porque se a senhora oferecesse essa matriz para ser comercializada, ela tinha um menor valor do que se ela fosse vendida a frigorífico. Então, com isso, para o seu autossustento, ele abatia a matriz nesse período de entressafra para poder continuar pagando aquilo no período de entressafra, para poder ter um fluxo de caixa, para ele poder continuar tratando a sua propriedade. Isso é que acontecia. Isso é tão verdade que 45% das rezes abatidas eram fêmeas no nosso país. Depois do Plano Cruzado, sem dúvida nenhuma, terminada essa ciranda financeira, a fêmea, ou seja, a matriz, teve um preço de comercialização melhor do que o preço de abate. Então, o produtor rural, ao invés de abater a sua matriz, no frigorífico, ele vendia. Essa está aí uma das grandes explicações do porquê da diminuição da matança nesse período. Quanto ao problema que a senhora fez a segunda pergunta, dizendo que... Não, como é que o senhor falou que a UDR nasceu e está crescendo? Ah, a respeito das entidades. É, das existentes. A senhora sabe muito bem que as entidades existem, as federações, os sindicatos existem, por concessões de cartas patentes vinculadas ao Ministério do Trabalho. Já vi Rural Brasileira, não. Bom, estou falando, só me perguntou sobre sindicatos, federação e Rural Brasileira. É. Certo? Essas entidades, sindicatos e federações, são tuteladas até por questões estatutárias e que não devem se intrometer e não podem se intrometer no problema político. Certo? Então, por isso é que elas não têm uma certa autonomia
certo? E nem, eu gostaria de terminar, e nem uma certa independência de ação, porque, como a senhora sabe, nós pagamos o imposto chamado contribuição sindical junto do nosso imposto territorial. Mas no momento em que o governo, às vezes, não fica muito simpático com a federação ou a Confederação Nacional da Agricultura, ele simplesmente não repassa aquela verba. Já é uma maneira de bloquear qualquer movimento, já é uma maneira de dificultar qualquer campanha que aquela federação ou aquela confederação queira fazer naquele momento. Então, nós reunimos em Goiás, veja como nasceu a UDR. A UDR em Goiás, a casa dela é dentro da Federação da Agricultura, com a participação de todas as entidades representativas do produtor rural no estado de Goiás. Ela nasceu assim, porque todos esses segmentos sentiram, todos esses companheiros nossos, sentiram a necessidade de criar uma entidade ágil, que tivesse um estatuto diferente e que pudesse discutir todos esses assuntos e que pudesse ser independente do governo e autossuficiente financeiramente para não precisar de repasse do governo e não ter tutela do Ministério do Trabalho. Foi daí que nasceu a União Democrática Ruralista. Entendi bem. Quer dizer, a legislação sindical que tutela os sindicatos, isso é horizontal, isso vale para empresários como para trabalhadores, impediu que as entidades de classe, quer dizer, federações, sindicatos, a Agrária Rural Brasileira, defendessem preços mínimos, não é defender, PBCs, não é defender, política agrícola. É ter capacidade de mobilização como nós temos, entende? Nós precisamos entender muito bem. O que adianta a senhora ser a grande representatividade da classe produtora rural ou a presidente da Confederação Nacional da Agricultura se a senhora não tem um lobby político por trás para que a vontade da classe produtora seja escutada no Ministério da Fazenda? Não adianta nada. Então, não adianta nada criarmos lideranças e criarmos órgãos representativos da classe. O que nós temos que aprender neste país, o que a classe produtora entendeu, é que nós precisamos de lobby. Nós precisamos de quantidade significativa de deputados e de senadores para que, no momento em que venha discutir o problema ligado à agricultura e à pecuária, nós sejamos ouvidos e teremos direito a participar diretamente naquilo. Então, essa participação política, esse trabalho de representatividade é que a UDR vem desencadeando. Não é que essas entidades não lutem pela classe, não. Eles lutam pela classe. Eles querem uma política condizente com aquilo que o produtor rural quer. Mas só que eles não conseguem. Fica restrito àqueles tecnocratas que lá descrevem e acham que aquilo é que deve ser feito e acabou. Então nós precisamos de ter força política. E força política se consegue por intermédio de lobby político. Essa é a função da UDR. Sr. Caiado, o senhor disse agora há pouco que tem viajado muito e está um pouco atrapalhado, então não sabia de citar os números exatos de caixa da UDR, o que é absolutamente, completamente compreensível. Agora tem um telefonema aqui de um telespectador do bairro de Santana, Dona Maria Viana, e ela quer perguntar para o senhor o seguinte, o senhor falou agora até em lobby, e eu acrescento a pergunta da Dona Maria Viana de Santana, o seguinte, quais são, o senhor falou na formação de lobby, cite para a gente alguns nomes dos homens que a UDR quer ver na Constituinte. Isso é para consumo interno e um trabalho de pé do ouvido. Por quê? Isso porque é uma tática. Por quê? É secreto isso? Mesmo. Não, não é secreto. E por não quê? É secreto. Então ela torna em público. Ela é conhecida de toda a classe produtora rural. Ela é trabalhada porque cada regional está levantando quais são os homens confiáveis e que podem ser votados pela classe produtora rural. E não, os homens isso não confiáveis, cabe, segundo... Isso não cabe à nacional fazer. Mas esse trabalho não cabe à Nacional fazer. Os homens confiáveis, segundo os pecuaristas, não devem ter o nome propalado, não devem ser conhecidos da população brasileira? Não se trata disso. Mas o senhor disse quantas? Isso. Não, eu disse que nós não vamos soltar listagens de homens. Não, o senhor não precisa fazer, olha, cite três nomes. Não, mas três nomes? Eu citaria, eu não vou citar três nomes aqui, porque eu não tive contato com o pessoal de São Paulo, eu estou chegando hoje de Minas Gerais, certo? Então, o que eu quero dizer é que isso está sendo levantado pelas regionais e que nós estamos levantando esse nome e que não vamos agora estar preocupados em números e nem em nomes. Nós vamos fazer essa avaliação nossa no dia 16 de novembro. Mas se os senhores querem ver a representação na Constituinte, a Constituinte exige campanha, que ela está nas ruas. A campanha exige dinheiro, o dinheiro está com a UDR. Os senhores vão, como é, dia 16 de novembro, os senhores vão dizer quem são os representantes que os senhores elegeram ou aqueles que vão, os senhores vão escolher para que eu represente? Isso deu nesse momento, os senhores já estão financiando alguns candidatos, já estão ajudando a campanha de alguns candidatos. Por que o senhor não revela o nome desses candidatos? Porque essa eterna ideia de que o produtor rural vale por aquilo que ele pode... pagar para alguma candidatura. Não faça isso. O produtor rural tem representatividade,
ele tem prestígio. Mas é o senhor que está demonstrando alguma... Pelo contrário, eu estou dizendo ao senhor que essa não é uma verdade. A UDR está se mobilizando para que a classe não faça votos de compadre nem votos de partido, que se faça um voto classista. Essa é a finalidade. Agora, nós decidimos, certo? Nós decidimos, na nossa reunião nacional da UDR, de que o levantamento dos nomes, a identificação dos candidatos confiáveis à classe produtora rural, esses nomes serão levantados pelas regionais, e que cada regional tem independência de entrar em contato com esses homens e trabalhar com eles e difundir seu nome. Não cabe à nacional ficar soltando lista de quais são os confiáveis em cada região de São Paulo e nem de Minas. Como é que a UDR trabalha com os candidatos? Trabalha apoiando o candidato. Como? Apoiando como? Trabalhando, fazendo comitês políticos. Isso vai dinheiro? Dinheiro. O produtor rural sempre gastou dinheiro. O produtor rural. A nossa contabilidade está aberta, certo? A nossa contabilidade está aberta, exposta para qualquer um que quiser ver. Está lá aberta. Não tem participação nenhuma do dinheiro da nossa entidade na campanha de quem quer que seja. O produtor rural... O senhor acabou de dizer que abrem comitês? Mas o produtor rural não pode abrir. Eu, como pessoa física, sou um produtor rural. Eu posso gastar com o candidato que eu quero. Eu, como pessoa física, eu não posso usar o dinheiro da minha entidade com finalidade de promover nenhuma candidatura. E o dinheiro da entidade é usado para quê? O dinheiro da entidade, pela terceira vez, é usado para contratar consultoria jurídica, consultoria de técnicos especializados no INCRA, consultoria de uma assessoria de imprensa, de formação de novas UDRs em todo o país, pagamento de viagens que nós somos obrigados a deslocarmos hoje por todo esse país com aviões, que isso nos custa caríssimo, não podemos ficar aguardando aviões de carreira. Tudo isso é feito com caixa da UDR. Agora, impressionante é o seguinte, nós já levantamos nosso caixa, já mostramos nossa contabilidade, já expusemos tudo isso, já mostramos nosso estatuto, nossa conta bancária, mas, no entanto, nós não conseguimos nunca levantar a conta bancária da CPT, da CUT, da CGT. Interessante. Nosso dinheiro é claro, é cristalino, é produção brasileira, é leilão à luz do dia. E, no entanto, sobre nós ficam todas essas interrogações que não tem porquê. Porque nós estamos jogando aberto, nós estamos jogando claro. E, no entanto, essas entidades que querem nos denegrir, vivem como? A UDR ainda não teve condições nenhuma de fazer o grande encontro no Rio de Janeiro e no Maracanãzinho. Veja você que a nossa verba deve ser irrisória em relação a eles, não é? Agora, por que que a sociedade não interroga? Da onde vem esse dinheiro? Isso é patriótico? Mas como é que... Rubro, dólar, o senhor marco, tá falando, entrando o senhor tá falando... no Brasil? Isso aí é patriótico? Mas o senhor está dizendo... Será que esse dinheiro realmente está sendo cumprida a função com que ele foi deslocado para os países? O senhor está falando em convenção no Maracanãzinho, alguns minutos depois de dizer que não diz quais são nem os candidatos que o senhor apoia. Para que fazer convenção? Para mostrar é uma as pessoas decisão que são secretas? E o voto é secreto, e cabe a nós. Mas cabe a campanha a mim, não é secreta, o voto é secreto. Exatamente, campanha, mas em cada região deste país, cada companheiro nosso está lá abraçado, é cabo eleitoral. Certo? Se você chegar em cada regional, você vai ver declaradamente quem cada produtor rural está lá com o plástico dele na caminhonete, trabalhando e arregaçando as mangas com ele. Então, isso não tem nenhum. Agora, por que que você quer que eu cite nomes e faça listinha? Não vamos fazer listinha, não é isso. Cada regional tem o seu candidato. E essa regional trabalha e abraça o seu candidato, é só isso. Eu queria, por favor, que o senhor responda. Agora, você poderia insistir para a gente, ver essa verba da CUT, da CGT, da CPT, isso é importante. Imagine não, bem essa quantidade de dinheiro que entra, essa soma vultuosa de rubros, dólares e marcos e francos que entra neste país. Com que finalidade vem isso para o Brasil? Estamos, eu você não acha lembrar, que isso é extremamente eu gostaria de lembrar que nós estamos aqui entrevistando o presidente da UDR, não estamos entrevistando o presidente da CUT. Quando tivermos aqui o presidente da CUT, por favor, nos ajude nisso. Se ele estiver aqui, o senhor pode até fazer a pergunta pelo telefone. Nós gostaríamos, no dia, de trazer nossa contabilidade, colocarmos à disposição de todos os contadores da CUT, mostrarmos a origem do nosso dinheiro. Perfeito. Certo? Quando o presidente da CUT vier aqui, o senhor pode fazer a pergunta por telefone e podemos até mandar uma equipe gravar a pergunta, assim como o senhor vai agora, por favor, responder uma pergunta do seu colega Samir Jubran, que foi gravada também. Meu nome é Samir Jubran, eu represento uma pecuária familiar de mais ou menos 60 anos. E eu não tenho uma pergunta propriamente dita, mas gostaria que o Caiado nos dissesse o que que acontece com a pecuária nacional caso o governo efetue o confisco e abata bois de 11 e 12 arrobas. Bom, companheiro,
Eu acho que o governo vai repensar bem. Ele já sentiu que a classe produtora rural não merece ser tratada dessa maneira. Nós merecemos respeito dessas autoridades. Não é por aí que se resolve o problema. Não se pode, de maneira nenhuma, matar nossas boiadas, que hoje tem aí em torno de 12, 13 arrobas, que não estão preparadas para o abate ainda, nos prejudicando enormemente, quando teríamos condições, quando temos condições de entregar essas redes no período da safra, com 18 ou 19 arrobas. Quer dizer ao companheiro, de que nós, de maneira nenhuma, temos condições de obstacular, se eles quiserem, usar ou utilizar uma lei delegada número 4. Mas nós não aceitaremos que eles venham nos impor como eles querem. Ou seja, nós iremos recorrer ao judiciário com um mandato de segurança, porque não aceitamos essa atitude dentro das nossas propriedades. Sr. Caiado, a próxima pergunta vai ser feita pelo jornalista Dermir Azevedo, da Folha e da revista Tempo e Presença. Há cerca de um mês, o senhor enviou para a Folha de São Paulo um conjunto assim de mais ou menos umas 200 páginas com cópias de inquéritos policiais e contra o padre Josimo Moraes Tavares, que foi assassinado dia 10 de maio em Imperatriz, Maranhão. Eu pergunto, por que esse interesse específico da UDR no padre Josimo? Como é que o senhor vê do ponto de vista ético, quer dizer, o senhor é médico e preza muito a ética, com certeza, mandar documentos contra a memória de uma pessoa que já está morta, que não tem condições de se defender? Uma segunda pergunta é a seguinte, o senhor há pouco disse que as pessoas que atacam a UDR são extremistas de esquerda. Ora, na nossa prática jornalística, nós sempre temos documentos enviados pela CNBB, documentos assinados por Dom Ivo Lorscheiter, por Dom Luciano Mendes de Almeida. Eu pergunto, por acaso, Dom Ivo Lorscheiter, Dom Luciano Mendes de Almeida são extremistas de esquerda? O senhor considera que eles são comunistas porque eles atacam a UDR? Inclusive, já entregaram documentos em mãos do presidente Sarney, criticando a UDR? Bom, em primeiro lugar, nós queremos dizer, a respeito da sua primeira pergunta, a respeito do problema da morte do padre Josinho. A UDR nasceu, meu senhor, para abortar as violências, para denunciar as invasões orquestradas que estavam sendo preparadas em todo o estado de Goiás. Onde estava sendo preparada uma invasão em vários pontos no dia 1º de julho, que coincidiria com as férias forenses, para que nós, produtores rurais, não tivéssemos como recorrer ao judiciário. Nós tivemos capacidade de rapidamente vermos isso com provas evidentes e denunciarmos tudo isso. A UDR veio para abortar a violência no campo que estava sendo deflagrada naquela hora, principalmente no estado de Goiás, na região do Bico Papagaio. A nossa luta sempre foi limpa, clara e nunca acusamos ninguém sem documento. Mas o senhor mesmo, como jornalista, o senhor viu o quanto foi assacado, o quanto mentiram contra a nossa entidade quando morreu o padre Josinho. O senhor mesmo viu que isso foi manchete de vários jornais, dizendo que a UDR era partícipe ou era mandante daquele crime. E que quando foi levantada a causa e o porquê que aquele homem foi assassinado, que o senhor sabe muito bem, isso é motivo de um levantamento da Polícia Federal. O senhor justifica a morte do padre Josimo? Eu não justifico, porque a UDR não justifica ato de violência. Porque se ela veio para abortar o que queriam desencadear em Goiás, que era uma verdadeira luta de classe, nós nunca achamos que é por aí que se resolve um problema neste país. Se resolve é com inteligência, é com debate e é com ideias. Não é de maneira nenhuma com violência. Mas por que, que o senhor mandou o dossiê sobre isso? Mas eu vou chegar lá, o senhor me deu um minutinho, por favor. Pois não. E nessa hora, orquestraram tudo contra a nossa entidade. Sem prova nenhuma. Não existia sequer uma prova que existisse alguma coisa da UDR contra o padre Josimo. E, no entanto, nós fomos quase que crucificados perante a sociedade. Uma coisa grave, meu senhor. Nós somos homens sérios, pais de família. Eu tive a oportunidade de passar por uma situação
difícil naquela hora, onde a minha filha de 7 anos de idade me perguntava: papai, o senhor preside uma entidade que participou da morte de um padre? Veja você o quanto é grave isso. Você sendo perguntado por um filho, numa sacação de uma mentira contra a nossa entidade. Nós nunca participamos, nós nunca fomos coniventes, nós nunca achamos que é por aí a solução dos problemas deste país. O senhor disse que não há provas contra a UDR, não é isso? Não há. Agora, e aquilo que o senhor sublinhou todos os documentos que o senhor mandou à Folha? O senhor mesmo sublinhou. O senhor tem provas daquilo? Bom, deixa eu continuar. Pois não. Agora, o que aconteceu, o que foi levantado pela Polícia Federal, o que foi levantado por todas as autoridades locais, que aquilo foi uma vingança familiar, certo? Porque os familiares do senhor Donda, um pequeno produtor rural da região, que faleceu 3 dias antes, que foi assassinado 3 dias antes, certo? Acusavam o padre Josimo como sendo o mentor intelectual ou mandante daquilo. E eles resolveram agir dessa maneira. Então isso é o levantamento da justiça, é o levantamento das autoridades locais, em que nunca existiu a participação da União Democrática Ruralista nem do produtor rural. Agora, no momento em que isso ficou esclarecido, ninguém foi às grandes manchetes dizer: a UDR nada tem com isso. A UDR não comunga com esse tipo de violência. É uma injustiça o que fizeram com a UDR. A UDR veio realmente para defender, mas em alto nível, com inteligência, com discussão, com debate, não com a violência. Nós não tivemos nenhum grande manchete para denunciar isso. Agora, saíram com esse homem como sendo mártir e que nós, produtores rurais, tínhamos sido os mandantes desse homem. Então, nós mostramos à sociedade de que esse homem também não era nada daquilo que eles estavam dizendo. Que esse homem tinha um mandato de prisão preventiva. O senhor considera ético mandar isso sem que a justiça tenha se pronunciado? O senhor considera ético, para os jornais? O senhor considera ético assacar contra uma entidade sem nada ter provado, meu senhor? O senhor considera ético denegrir a imagem de uma classe sem prova nenhuma? E denegrir a pessoa de um defunto, de uma pessoa que já foi morta? Não, mas ninguém está denegrindo. Nós estamos simplesmente levando ao conhecimento da sociedade o seu currículo vitae e a sua vida pregressa. E o senhor considera isso ético? Certo? Ético? Não, eu acho que a verdade tem que vir à tona. Doa em quem doer, meu senhor. Certo? A verdade não pode ser encoberta. Os processos, os crimes, não podem ficar restritos às delegacias e aos fóruns. Tem que chegar ao conhecimento da sociedade. Esse homem, com o passado que teve, ele não pode ser canonizado neste país como sendo mártir. Certo? Ele tem que ser reconhecido também pelos seus erros. E isso é que nós, sem dúvida nenhuma, achamos que cada pessoa tem que deixar bem claro o que ele fez na sua vida pregressa. Não podemos amanhã, o senhor ou qualquer um de nós, não pode ter agido de uma maneira não responsável ou de uma maneira criminosa e depois ser tido como uma bandeira, um mártir ou um ídolo brasileiro. Isso não era correto. Então, nós, não fomos nós que começamos. Mentiram sobre nós, assacaram contra a nossa entidade, tentaram denegrir, tentaram crucificar toda a classe produtora rural naquele país. E no momento em que nós mostramos, e veja o senhor, no momento em que nós pedíamos, meu senhor, uma missa de 7º dia para o companheiro Donda, no momento em que nós pedíamos uma missa para o Brás Dornelles, um homem que também foi assassinado, tocaiado no sul do Pará, o que nós recebíamos de resposta daquele bispo que disse que a entidade era demoníaca em Conceição da Araguaia? Vamos primeiro avaliar a vida pregressa desse homem para podermos ver se podemos rezar a missa de 7º dia. Na época... E eu dizia, um minuto, eu dizia, sou católico e praticante, não sei, esse novo catolicismo agora tá me trazendo coisas que eu não conheço, que alma tem valor ponderal. Que esses homens têm o poder aqui na Terra de julgar e de dizer a quem merece uma missa de 7º dia. Por que que é o Donda, por que que é o Brás Dornelles, produtores rurais, não têm o direito de uma missa com 70 autoridades eclesiásticas e a presença de um ministro de Estado, meu senhor? Eles valem menos do que a alma do padre Josimo?
Brás Dornelles, o Donda? Por que essa maneira tendenciosa, essa maneira orquestrada de não querer aceitar o produtor rural nas igrejas, como nós temos hoje situações difíceis no Bico do Papagaio, no norte de Goiás e no sul do Pará, onde quando um produtor rural vai batizar uma criança, o padre se nega a fazer o batizado porque o padrinho é um produtor rural? O senhor acha que isso é a igreja de Cristo? Isso é a igreja que prega a paz e a harmonia e o entendimento entre os homens? O senhor acha que essa é a igreja que nós fomos criados nela e que nós praticamos? Não é essa, meu senhor. E quanto a Dom Ivo e a Dom Luciano, o senhor considera que são extremistas de esquerda porque criticam a UDR? Criticar a UDR é uma coisa. Num regime democrático, nós temos o direito de não comungar com as ideias. Eles não só criticam, mas pedem, certo, que o governo intervenha contra a UDR. Mas ele não pode pedir nada, meu senhor. Ninguém pode pedir nada. O senhor só pode pedir alguma coisa, como o senhor tem prova de alguma coisa. Pelo amor de Deus, isso não é ditadura, não, meu senhor. O senhor não pode chegar lá e falar, olha, seu presidente, eu não vou com os olhos da UDR, eu quero que seja fechada a UDR. Não é isso, nossa fase já passou, meu senhor. Nós estamos num regime democrático. Nós, para irmos como contra qualquer entidade, nós temos que chegar e levar uma prova. Olha, realmente a UDR é uma entidade que está com outras finalidades e que não pode sobreviver num regime democrático. Aí sim, nós podemos responder processo, podemos ser até punidos. Agora, pelo amor de Deus, não podemos mais viver no tempo em que o senhor não gosta de mim, chega lá e manda punir minha entidade. Não é assim mais, certo? Então tem que ter provas, documentos. E a UDR sempre se pautou pelas provas e pelos documentos, certo? Que ele apresente os documentos contra nós. Por que ele nunca apresentou? O senhor Caiado, a pergunta do Dermia Azevedo é o que o senhor acha de Dom Ivo e Dom Luciano? Se o senhor acha que eles são comunistas, extremistas, porque estão criticando a UDR? O senhor acha ou não acha? Não, eu não acho que são extremistas nem que são comunistas. Eu acho que eles não estão procedendo de uma maneira correta ao chegarem ao presidente da República pedir para extinguir a União Democrática Ruralista. Isso não é função dele, isso não cabe a ele, e ele não tem nenhuma prova contra a União Democrática Ruralista. Certo. E, no entanto, nós temos várias provas neste país, contra Guriô, contra Camiô, contra Padre Josimos, e nunca pedimos o fechamento dessas suas dioceses no interior de Goiás. Certo. Certo? Porque nós sabemos o seguinte, que a igreja, nós a respeitamos e somos católicos. Não vamos deixar de maneira nenhuma de sermos católicos. E esse segmento de homens que tentam denegrir a imagem do catolicismo neste país, não são os homens que comungam com a igreja do Papa, da qual nós pertencemos. Carlos Azevedo, jornalista da TV Cultura, gostaria de fazer uma pergunta. Doutor Ronaldo, pois não, o senhor há pouco disse que não aceitará nunca a aplicação da lei delegada nas fazendas para fazer o confisco do boi, não é? Eu faço uma pergunta que é a seguinte. Na sua opinião, qual a diferença entre a intervenção das tropas do Exército na greve dos operários de Volta Redonda, que foi na semana passada, e no eventual envio de tropas do Exército às fazendas para confiscar o boi gordo no pasto? Bom, a respeito da participação de tropas do Exército, onde eu não... Na greve dos operários da Volta Redonda, foi a semana passada. Mas deve ter sido para proteger alguma coisa, que iam atentar contra ou destruir alguma coisa. Não estavam ali para bloquear a greve, nem para dificultar a greve. Estavam ali talvez para proteger um imóvel que talvez pudesse ser destruído. Não é isso, meu senhor? Qual a diferença? Agora, veja bem, no momento em que o senhor está lá, o senhor tem uma propriedade, o senhor tem uma indústria. É feita uma greve na indústria, a greve são as pessoas que não querem participar do trabalho. Não querem trabalhar. Exatamente, não querem trabalhar. Agora, entre não querer trabalhar e querer destruir a empresa do senhor, existe uma diferença muito grande. E para isso o senhor paga imposto. Não tem uma ameaça nesse sentido. E para isso o senhor paga imposto. Eu só vejo a participação da polícia em proteger o imóvel, proteger a fábrica, proteger a nossa casa, proteger nossas fazendas. Certo? Eu não vejo com outra finalidade. Nós não aceitamos isso num regime democrático. Agora, no momento em que tropas são agilizadas para entrar dentro da nossa propriedade, em pegar um boi, que ele se diz gordo, eu perguntaria ao senhor, qual é a avaliação? Como é que esse homem vai saber? Como é que ele pode avaliar aquela carcaça do meu boi e dizer que meu boi com 14 arrobas está gordo? Eu posso dizer, esse boi dá 18 arrobas, ele não está gordo. Então, quem vai julgar isso? Quem vai nos pagar o prejuízo que nós estamos tendo ali naquela hora? Então, por que nós vamos usar de atitudes intempestivas, arbitrárias como essa, num regime democrático? Por quê? Para atendermos um erro, uma falha dos tecnocratas? Eles são os responsáveis, não nós, produtores rurais. A sociedade está consciente disso hoje, de que não somos nós os responsáveis por essa falta de carne neste país, não.
São esses homens que não souberam arcar com a responsabilidade, ou seja, em fazer uma política de abastecimento para esse país para atender as necessidades da entressafra. Agora, se ele quiser usar, é uma medida que ele pode usar. Agora, nós não comungamos com isso, certo? Nós não vamos. E nós vamos recorrer ao judiciário, que é a via normal de qualquer cidadão no regime democrático. Recorrer ao judiciário. Isso nós vamos recorrer se eles agirem dessa maneira. Senhor Caiado, infelizmente o nosso tempo se foi. Já é bem tarde, o senhor está defendendo aqui as suas ideias já há algum tempo. Eu gostaria de pedir licença a todos vocês para encerrar o Rol da Vida. Agradecer a presença de todos os jornalistas que estiveram aqui e de todas as pessoas que participaram dessa entrevista. Muito obrigado ao senhor, muito obrigado a todos. E o Roda Viva volta segunda-feira que vem, às 10h20 da noite, aqui na TV Cultura, canal 2 de São Paulo. Muito obrigado.